abaixo. Agora no Metrópolis. Sei que às vezes não sei quem eu sou. Armo uma cilada programada pra mim mesmo, esperando impossíveis melhores momentos. Mas tudo se perde quando passa o tempo. Caos e rotina são migalhas da insatisfação, migalhas da sua insatisfação. Eu trabalho com alguns, a ideia dos motivos é porque você vai conseguir encontrar na obra alguns motivos que eles se repetem ou que eles aparecem com uma mudança cromática. Esse ano aqui o Chocolatinho vai fazer 40 de idade e 30 de música. Então aguardem que vai vir coisas boas. Olá, boa noite. Dois ex-integrantes do Charlie Brown Jr. e a baixista da banda A Banca formam um dos novos trios do rock brasileiro. Mula é o nome do grupo que está lançando o álbum Não Estamos Sozinhos. A gente já vai falar daqui a pouquinho. Eles estão aqui no Metrópolis. E é com vocês. Caos e rotina são migalhas da insatisfação, migalhas da sua insatisfação. Esse vídeo tá feio com os céus dizendo, igual cimento frio sem sentimento. A cabeça na minha vida, lembranças nebulosas, sentimentos distintos. Mas agora é hora, certo lance, puro viciante, como um diamante, raros amantes, um prêmio na estante, puro viciante, yeah. Solitário, perdido, pedindo um abraço. Sozinho, esquecido, suspenso no espaço. Trabalho pra caramba, não vou nem me divertir. Não vou nem sonhar com ela, fazer ela sorrir. Caos e rotina são migalhas da insatisfação, migalhas da sua insatisfação. Esse fim de tarde feio com o céu cinzento, igual ao cimento frio, sem sentimento. A gaveta na minha vida, lembranças nebulosas, sentimentos distintos, mas agora não é. Esperto no lance, puro viciante, como um diamante, raros amantes, um prêmio na estante, puro viciante, yeah. Veio com o céu cinzento, igual cimento frio sem sentimento. A cabeça na minha vida, lembranças nebulosas, sentimentos distintos, mas agora é horário. Esperto no lance, puro viciante, como um diamante, raros amantes, prêmio na estante, puro viciante, yeah. Começamos bem, hein? A gente começou bem mesmo. Metrópolis aqui apresentando Bula, Marcão, velho parceiro. É verdade. Satisfação imensa estar aqui contigo. Pô,
Muito legal a gente lembrar de tanta coisa bacana, né, que a gente fez. Estamos aí de volta. Com certeza. O rock continua, exatamente. Eu acompanho. No caso, vocês estão conhecendo pessoalmente agora, né? O Marcão eu conheço. A nossa primeira entrevista foi lá no Charlie Brown, no início dos anos 90. Foi bem no início mesmo. É verdade. Que legal. Lena, baixista. Prazer estar aqui, nossa, minha. Meu. Parabéns e obrigado por vocês terem vindo aqui. Uau, a gente que agradece. A sua bateria é muito bonita, viu? Obrigado. Vamos lá, tá aqui o disco, se chama Não Estamos Sozinhos. Mostro aqui para vocês, ó. Essa primeira música é. Doses gigantes. Chama-se Doses Gigantes. Uh-huh. É. Porque tudo na nossa vida acontece em doses gigantes, né? Você vê que coisa? Claro. Rock então, and roll é isso, né? Exatamente. Bom. Agora, essa música, Não Estamos Sozinhos. Bom, você fez todas essas letras. Quanto tempo vocês pensaram a banda? Em quanto tempo você fez as letras? Como é que foi o processo? A banda tem aproximadamente um ano de duração. Existiam algumas letras fragmentadas que vinham já há um tempo. Eu criando tal, guardando tal e fui desenvolvendo. Basicamente, o trabalho foi todo feito nesse último ano, né? Que a gente... Uhum. Foi um processo bem natural, né? A gente começou a escutar o que a gente estava fazendo e falou, pô, legal, a gente está gostando tal, pô, pode virar uma banda, né? Então, foi um processo legal, super natural e resultou no disco. Né? Como você escreveu as letras, ficou mais fácil até para você cantar, é isso? Sim, eu acho que acabou me facilitando um pouco no sentido de dar mais unidade ao disco, né? Claro. Porque o vocal, eu acho que é uma coisa que ele acaba lapidando... E dando, vamos chamar de, sei lá, seria um acabamento assim no som, né? Aham. Então, nesse sentido, foi legal, claro. A letra do Não Estamos Sozinhos, ela é bem biográfica, quase que terapêutica, vamos dizer assim, não é? É verdade. Tem uma citação direta, me parece, pela minha leitura, aos dois amigos que você perdeu. Sim. O Chorão, vai fazer já 2 anos que o Chorão foi embora, o Champignon. É uma coisa meio catártica, assim, também para você, é também, verdade, música, verdade. Escrever? Ela foi escrita num momento bem difícil, assim, que eu passei e eu senti que aquilo, naquele momento, não sei, por aqueles dias o meu estúdio parece que virou um divã de psiquiatria, sabe? Então, foi uma forma, um desabafo, assim, de falar um pouco, na minha crença que eu acho que a vida nunca acaba. A vida sempre continua, se existe, na verdade, um renascimento, né? Uhum. Então, eu acredito que, sabe, o que tem na música, na verdade, não estamos sozinhos, né? Na vida ou na morte, não estamos sozinhos, né? Claro, claro. E tem esse lado espiritual, que é uma crença minha e tal, realmente fiz uma referência, uma homenagem a eles. Uhum. É isso. Lena, você fez parte da banca. Sim. Tá tocando agora aqui, qual é a diferença que você faz aí nessa ponte, nessa continuidade musical? De rock. Agora é um momento bem decisivo, eu acho, porque na banca a gente não chegou a ter uma continuidade de trabalhos autorais, né? A gente teve tempo de lançar uma música só. Então agora eu considero o meu primeiro momento como baixista na carreira, assim, de ter feito as linhas de baixo no disco, as músicas do Marcão, e de ter essa oportunidade agora da galera... ouvir esse som, né, pelo Brasil, assim, é uma experiência diferente para mim. De vez em quando recebo um videozinho de um menino que está aprendendo a tocar baixo e aí fala, pô, eu tava tirando a música aqui. E é legal, assim, você pensar, claro, né, pô, um som que eu fui lá e fiz em casa e agora tem um menino estudando isso, é novo para mim, tá sendo muito legal. E a gente se dá muito bem musicalmente, claro, né, nós três. Claro. A gente tem uma afinidade muito legal, é muito fácil de trabalhar. O som flui natural, assim, já vem. Tá sendo, para mim, uma experiência incrível. Pinguim tocou no Charlie Brown desde que ano? Eu fiquei de 2005 a final de 2008, por aí. 2005 a 2008. É, exatamente. E o nome Bula saiu da onde? Puxa, Bula tem uma referência, as pessoas acham que é Bula de remédio, esse tipo de coisa, mas não é. Ela é da bula dos tempos antigos, bula papal, né? Que bula tinha... papal, aquela? É, exatamente, aquilo você pode ver pelo CD carimbo, que... Assim? Exatamente. Exatamente. Então tem uma referência... Tem a ver com... Tem a ver com... a bateria? Exato. Esse selo aqui? Exato, porque a própria capa do CD, né? Na verdade, é um carimbo. Fala que é um compromisso selado entre nós, entre a vida, entre a música, entre tudo. Aí é isso que significa, né? Que a bula antigamente selava o compromisso entre as pessoas. Através, né, de um carimbo de selo. Um carimbo. E aí isso tem essa referência, esse significado. Né? Claro. É um compromisso entre a gente. A música que vocês vão apresentar no final do programa foi uma das últimas músicas que o Chorão fez com você, foi isso? Sim. Ela se chama Ela Nasceu Pra Mim, né?
Essa é uma música que, quando eu mostrei para ele, ele gostou muito assim da música. A gente estava no ensaio da banda e ele pegou um papel e escreveu na hora. Ele ficava dando pulos na parede, assim, de ah, tal. E saiu a música e ele gostava bastante dessa música, né? Eu falei, poxa, eu acho que a gente tem que dividir isso, né, com as pessoas, claro. Porque acho que é o que ele gostaria também de fazer. Então, com certeza, com tá certeza. Aí. É isso aí. Parabéns para vocês, o disco tem uma imunidade tremenda, já é sucesso aí, toca nas rádios rock, já vi também vídeo que os próprios fãs postaram, é sensacional, essa coisa de fã é uma coisa que não dá nem para falar, né? Fã que segue, vai mesmo. É verdade. Vocês têm show já marcado, inclusive, Lollapalooza vai ser quando? Sim, 28. Dia 28. De 28 de março. 28, e em Santos vocês têm uma apresentação antes. Isso, no dia 20 de março. Dia 20? É, 20 de março. É. E o disco já está aqui, na forma física. Foi gravado na DEC mesmo ou no seu estúdio? Não, foi gravado no meu estúdio. Distribuído pela DEC. Sound. Foi o mesmo estúdio onde gravou o último disco do Charlie Brown também. Opa, beleza. Então eu convido vocês para tocar no final do programa, mais uma? Sim. Pode claro, ser? Claro. Tá bom? Fechado. Yes. Legal. Estamos juntos. Estamos juntos aí. Vamos lá. Agora uma grande notícia vinda do Oriente Médio. Depois de 12 anos fechado, o Museu Nacional do Iraque, em Bagdá, está reaberto ao público. Boa parte das obras de arte foram recuperadas de saqueadores que aproveitaram o período de batalhas entre as tropas de Saddam Hussein e os norte-americanos em 2003. A entrada para o museu custa menos de R$3. Thank you.